pessoal, hoje eu tô aqui nessa missão aqui do PEG 3 sacos de moeda numa só corrida. Mas só que tem um problema, pessoal. Essa fase é muito difícil. É uma empacação de fase. Ó, é impossível. Eu não consigo virar. Eu sempre perco. Aí, ó, vocês estão vendo, né? Impossível do cacete. Eu já tentei com o Tom, mas não consegui. Nossa, quase. Os caras ficam jogando isso aqui pra mim, ó. Bola de neve. Ai, ai, caramba. Ai, caramba. Foi aqui que eu perdi. Foi bem aqui. Ai. Nossa, caraca, mano. Agora tem bola. Não! Eu tô falando, pessoal. Ó, essa fase é empacada demais. Mano, é muito difícil essa fase. Caraca, mano. Pessoal, se vocês conseguiram passar essa fase, falem comigo aqui no canal. Nossa, caraca. Nossa, nossa. Oi. Vira. Caraca, tem que falar 1000 vezes vira. Nossa, quanta bola. Eu tenho uma vontade de quebrar esse PC meu que eu tô jogando aqui. Se eu quebrar esse PC aqui, eu não tenho mais vídeo pra fazer no canal. Quase pessoal. Au. Não. Nossa, pelo amor de Deus, que sozinho empacada. Ai. Nossa, mano, eu não posso parar nem um minuto. Agora nem dá pra parar o personagem aqui. Não tem como parar de correr. Ui. Nossa. Empaca, mano. Eu bati na caipirenta da pedra. Desgraça. Pessoal, eu vou pegar o rank. Nossa, mano, como é que eu posso ser caipira de missão? Pessoal, não tava assim empacada a missão. Quando chegou essa desgraça aqui, ó, essa desgramenta a missão. Pegue 3 sacos de moedas numa só corrida. Essa desgraça da missão que empaca. Essa aqui, garanto que se eu fizesse não seria difícil. Desgraça, mano. Quem é o desgraçado que fez esse jogo? Já sei. Olha quem que é o desgraçado. A Ubisoft, é claro. Aquela merda de produtora de jogos do Tom. Vira. Eu vou ficar quieto aqui, pessoal. Ó. Vou ficar quieto pra prestar atenção aqui como que faz. Ó, quase. Eu já não consegui com o Tom. Não consigo com o Ginger. Mano. Que personagem que vai conseguir passar dessa filha da polícia de missão? Quase, pessoal. Quase que sem querer falar um palavrão. Ó. Oh, caramba, é muito difícil essa missão aqui. Só um gênio conseguiria passar essa missão. Ui. Nossa, quase. Não bate, por favor. Por favor, não bate. Ai! Mesma coisa falar bata. Ai, que vontade de quebrar esse PC.
Pessoal, se não conseguiu, eu não sei o que eu faço. Eu desinstalo ou eu paro de fazer esse vídeo no canal. Porque tá impossível. Tem que ser muito esperto nessa missão aqui. E não pode bater em nada. Uma batidinha você perdeu. Caraca, mano, que difícil. Aí! Finalmente! Finalmente! Patrão! 4-3. Patrão! Nossa! Que é? Ah, 4-3. Nossa, mano, ferrou. Patrão! O quê? O que foi? Nossa, pessoal, essa missão aqui tem que... Não! Alta atenção, use seu super poder 5 vezes numa sua corrida. Como que eu vou fazer isso? Aí, ó. Não tenho. Eu não queria nessa... Patrão! Isso. Posso dar um banho? Patrão! É mesmo! Ih, sai fora, mano. Eu não vou jogar mais com o rank, não. Esse personagem é gay. Bolando, bunda. Cara gay. Ah, dormi. Nossa, pessoal, eu tenho que completar logo isso aqui pra pegar o Ben. E agora tem isso aqui pra outro dia. Finalmente consegui completar aquela missão. O vídeo de hoje é completando a... Finalmente completei a missão do... Complete 3 sacos de dinheiro no Talkão Era Dash. Ah, eu não tô assim. Ó, ó, ó. Que foi que ia lutar? Vem aqui então, toma. Toma uma, toma duas, seu diabo. Seu baixinho de diabo. Toma uma. Nossa, bastante dinheiro de cabo. Nossa. Por que tá cheio de... Fazendo uma visão aqui? Caraca! Ó! Uau, mano, que da hora! Mano, o Ginger tem um skate quando eu uso o poder. Toma! Foi pra cima. Obrigado pelo... Pessoal, eu não fiz nada. Esse personagem idiota bateu com tudo na parede. Quando isso daqui ele fica rápido. Oi, vira pessoal. Ó o rank. Eu não vou jogar mais com o rank porque ele é gay. Ele fica rebolando a bunda do jogo. Caramba, que isso? Ai, nossa! Você me gigante pra ter um 2 que jogou os caras pra cima. Minha! Ó o pulão do ruim! Tome uma! Nossa!
Eu queria ver como que é o final desse jogo aqui, pessoal. Porque eu tô querendo zerar esse jogo. Você sabe, né, pessoal? Se zerar esse jogo não vai ter mais vídeo no canal. Ai, caramba. Ei, bate palma! Ei. Pessoal, o Ginger bateu com tudo no ônibus e foi jogado na tela. Oh, mas que saco! Oh! Caramba! Então é isso, pessoal! Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo. Tchau!